Bom, pessoal, é o seguinte, no canal aí eu tenho um vídeo ensinando a fazer a substituição do touch do tablet. Entendeu? Aqui eu tenho o touch de um tablet CCE, 9 polegadas, que é esse tablet aqui, ó. Correto? Deixa eu tentar mostrar aqui o modelo dele. Tá? Pessoal, o que que aconteceu? É o seguinte, veio para minha peça, correto? Esse é o touch novo. E esse foi o touch danificado, correto? Então tá aí. Só que aconteceu o seguinte, pessoal, foi feita a desmontagem do aparelho e na hora de fazer a substituição, após ter removido todos os componentes aqui, foi constatado que o LCD também havia sido danificado, correto? Então aqui é o LCD e aqui é o touch, correto? É o touch. Então o que acontece? Aqui no caso, esse aparelho foi pesquisado na internet aí, em algumas lojas, ele custa em torno de 400 a R$ 450. O touch saiu para mim, no caso para o cliente, a R$ 75. Tá com o frete tudo. Esse LCD, do mesmo LCD, tá, ele tá R$ 105. Isso no Mercado Livre. Estou fazendo propaganda aqui, mas é porque o Mercado Livre, na minha opinião, até agora não tive problema com eles aí. O que que acontece? O aparelho ele custou R$ 400. Então compensa nesse caso você fazer a substituição do LCD, correto? Compensa. Por que que acontece? Eu vou ligar o aparelho e vou mostrar para você o que está acontecendo aqui, entendeu? Aguenta a mão aí. Bom, pessoal, eu montei o touch. Tá, touch, para quem não sabe, pessoal, é essa tela sensível ao toque, aonde você dá todos os comandos no seu sistema. Aqui no seu tablet, no sistema operacional Android, né? Ou iOS, enfim, Mac. Aqui no caso, o que acontece? Foi feita a substituição, só que o problema, pessoal, ocorreu o quê? No LCD. E provavelmente essa pancada aí, tá vendo? Aqui, ó. Ó, certo? Então, infelizmente, essa tela vai ter que ser trocada. O LCD. E provavelmente você pergunta assim, compensa fazer isso? Depende. Vai depender de quanto você pagou no equipamento, correto? Esse no caso aqui compensa porque ele custou um pouco caro, entendeu? Custou R$ 400, segundo eu pesquisei. E não vou falar o nome da loja, tá? E custou R$ 70 o touch. E no Mercado Livre custou R$ 70 o touch e mais R$ 105 vai ficar o LCD. Então vai sair em média o quê? R$ 170. Claro, aqui no caso eu não estou colocando mão de obra, correto? Eu cobro só mão de obra para trocar o touch, eu cobro R$ 180. Entendeu? Como aqui no caso estou fazendo para minha irmã e tal, enfim, para parente, né? E vou fazer um preço mais em conta para ela. E quando eu preciso também ela me ajuda, enfim. Então, se um equipamento, tá, para você fazer a reposição, fazer o conserto dele, custar acima de 50% do valor dele, eu já acredito que não compensa. Mas aqui no caso, como eu te falei, compensa você trocar, tá? Ele tá desligando, pessoal, que ele tava parado, então ele tá sem carga. Então eu só tô mostrando aqui para você entender o que está acontecendo aqui. Então foi trocado o touch, correto? Mas o LCD tá danificado, trincado, então vai ter que ser trocado. O LCD, pessoal, é essa peça aqui, ó. Eu vou retirar aqui, tá? Lembrando que essas peças não podem ser tocadas, tá? Vou retirar da tomada aqui. Não pode ser tocada, que você pode danificar, tá? Caso você venha mexer com isso aqui, você tem que ter um conhecimento, tá? Com eletrônica, enfim, tá? Eu vou pegar uma luva aqui.
para eu poder pôr em cima da minha mão. Vou te mostrar o que é o LCD. Essa parte aqui é o touch, tá? Esse é o touch. E essa parte aqui mais escura é o LCD. É essa peça que vai ter que ser substituída. Entendeu? Então ele foi trincado, tá vendo? Na pancada, uma pessoa sentou em cima, ou a pancada foi muito forte, acabou danificando o LCD. Então nesse caso compensa trocar. Então, cabe cada um dizer, não compensa, enfim, comprar outro, né? Mas tá. Caso você queira aprender, pessoal, como fazer a substituição do touch, no canal eu tenho um vídeo ensinando a você trocar a tela touch de um. Se eu não me engano, é um. Eu não sei se é um multilaser. Tá? Eu não lembro muito bem, pessoal. É uma outra marca. Não sei se é multilaser. Esse é CCE. Eu não tô lembrado. É. Se não me engano, é CCE mesmo. É um de 7 polegadas. Então tá aí, pessoal. Então. Aqui só para deixar bem claro, a tela touch e o LCD. Caso você suspeitar que também danificou, para chegar a atingir a parte de baixo, ou a pessoa sentou em cima ou a pancada foi muito forte. Porque geralmente quebra só a tela de cima, tá? Que é essa tela aqui, ó. Entendeu? Ela foi totalmente trincada, tá vendo? Então, ou levou uma queda muito alta, de um lugar muito alto, tá? Ou acabou sentando em cima. Isso acontece muito. Então tá aí, galera. Então. O próximo vídeo, pessoal, vai ser ensinar a trocar essa tela LCD. Vou estar passando aí, trocando essa tela LCD. Valeu, pessoal. Então, um abraço e até mais.